aqui de novo para vocês. Voltei, galera, e dessa vez eu vim com um vídeo muito, muito top, que é o quê? Que é te mostrando como você vai transformar uma mochila de entregador, uma bag, em uma mochila de delivery de açaí. Então eu quero pedir para você deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se você não é inscrito e deixar o seu comentário aí, tá? Você pode deixar o seu comentário agora e principalmente se esse vídeo te ajudar, deixe seu comentário aí no final do vídeo. Se você ainda não comprou a sua mochila, melhor ainda para você ver esse vídeo, que aí você vai comprar essa aqui que eu vou mostrar para vocês. E se você já comprou, fique aí que a dica que eu vou te dar pode te ajudar muito, tá bom? Então, gente, a mochila que eu comprei é essa aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Nesse modelo aqui, ó. E quando eu comprei ela, eu comprei sem pensar nisso, nessa dica que eu vou te dar aqui. Vou abrir aqui pra vocês verem. Ó, ela é de dois isopor dentro, tá vendo? E eu tinha pensado quando eu comprei, ela é só pra entregar isso aí. Eu tinha pensado, com dois isopor vai ser mais fácil, porque aqui dentro eu coloco outro isopor e coloco os copos em pé. Então eu comprei essa mochila aqui. Aqui ela saiu para mim a R$ 145. Eu comprei ela e eu comprei a base de isopor para colocar aqui. E aí eu imprensei bem o isopor, coloquei e fiz uns buraquinhos, assim como esse aqui, ó. Só que grande, entendeu? Até aqui coloquei. Só que, gente, deu super errado. Por quê? Porque eu coloquei aqui ele inteiro, fiz os buraquinhos e coloquei os açaís que eu iria entregar. E aí uma pessoa fez um pedido com cinco açaí. Gente, quando eu cheguei na casa do cliente e eu abri a mochila, tinha açaí caído aqui e o cliente viu eu levantando o açaí caído. Tinha um ou dois açaí em pé, só os que estavam no cantinho. E o restante estava tudo caído. E resultado, o cliente nunca mais comprou novamente. Então, eu vim de lá até em casa e foi um lugarzinho longe que eu fui entregar. Eu fui de lá até, quer dizer, eu vim de lá até em casa pensando em uma solução para isso. Aí eu vou chegar nela agora. Antes de eu comprar essa mochila, eu entreguei durante quase 2 meses nesse isopor aqui, gente. Só nesse isopor eu pegava, abria minha mochila normal, colocava o isopor e ia entregar o açaí. Só que eu percebi que o cliente começou a fazer um pedido, depois um pedido tinha dois açaí, depois começou a ter três, aí eu comprei mais um. Aí começou a ter quatro pedidos, que cabia aqui também, começou a ter cinco. Aí eu percebi que eu não tava conseguindo mais levar na mochila. Então eu pensei, eu preciso de alguma coisa que me ajude. Aí voltando para esse outro pensamento, eu já fiz aqui. Eu voltei de lá, eu comprei a mochila, né? Aí eu voltei da casa do cliente pensando, o que que eu vou fazer? Porque isso não pode mais acontecer. Isso vai estragar tudo. Não tem como eu levar isso aqui. Gente, foi quando eu cheguei em casa e tive a ideia de pegar esse isopor e enfiar aqui dentro com o açaí, tirar a tampa desse outro e enfiar aqui dentro também, impressando os dois. Assim não tem risco nenhum do açaí cair. E aí, na parte de baixo, logicamente, eu comprei outro isoporzinho desse e mais outro desse, aonde o açaí vai completamente seguro, gente. Não tem risco do açaí cair aqui. E assim para mim ficou muito mais fácil do que ficar colando aqueles negocinhos que os outros botam de isopor. Eu não achei legal. E esse isoporzinho aqui, gente, eu paguei R$ 5 e teve lugar que eu paguei até R$ 4,50, tá? E aí, o que que eu faço aqui dentro? Você pensa, ah, Jéssica, mas o copo pode cair aqui dentro. Não, porque esse suportezinho que eu te mostrei foi o que eu fiz para dentro de cada isopor. Cada isopor desse eu fiz, o daqui tá sem, mas tá aqui, ó. Cada isoporzinho desse eu fiz esses moldes aqui e coloquei quantos ml ele pega. E o outro eu fiz e teve um que eu fiz para copo de 700 ml. E se for um copo só, gente, aqui dentro, se eu for entregar só um copo de açaí, eu coloco outro copo do mesmo tamanho do lado que firma mais ainda o copo que vai, gente. E aí eu coloco um aqui e mais um aqui do lado. E aí, dentro da mochila, você pode entregar de uma vez só
8 açaí. Ou você também pode pegar e colocar mais um aqui na frente, ó. Aí tá, e a tampa não vai. Só que essa tampa aqui, ela consegue fechar. Ainda assim. Aí quando você abrir, ó, você abre e ela não cai, porque ela não tá tão distante, ó. Tá vendo aqui? Ela não tá tão distante da... do chãozinho dela. Então você consegue, de uma vez só com isso aqui, entregar 2, 4, 6, com 6, 12 açaí, gente, de uma vez só. Eu achei isso espetacular, gente. Não sei o que vocês estão achando da ideia até agora, mas deixa seu comentário aqui. Vê essa mochila aí e isso aqui vai ser super, super viável para você conseguir entregar açaí. Assim você pode entregar açaí, ter os seus métodos de entregar açaí. E se você quiser entregar outra coisa, como hambúrguer, lanche, você não vai ter estragado a sua mochila. Outra coisa, vamos supor que essa mochila ela seja assim. Como a maioria, né? Como a maioria das pessoas que entregam, a mochila ela é em pé. Gente, vocês podem fazer a mesma coisa, só que é um isopor só, né? Você pega esse isoporzinho pequenininho e você vai arrumando ali dentro. Aqui cabe um só. Deixa eu ver se cabe o outro em pé. Aí, ó. Dois isopor em pé, ó. E aí, do outro lado, a mesma coisa. Provavelmente, se você tiver uma mochila assim, vai ser de um isopor só. Então, você vai colocando um do lado do outro até ficar firminho. E você vai conseguir entregar um açaí em excelentes condições. Em excelentes condições para os seus clientes, gente. Então essa daí é minha dica, uma coisa que eu fiz e deu super certo. É um conteúdo que eu estava pesquisando antes de comprar a minha mochila, porque eu gostaria de uma mochila para entregar açaí e não tem. Então eu gostei muito dessa ideia e eu espero que você tenha gostado também. Se você gostou, deixa o seu comentário, principalmente que eu quero saber se te ajudou essa ideia. Deixa o seu like, se inscreve aí no canal se você não é inscrito e compartilha esse vídeo com um amigo seu que entrega açaí, ou que quer entregar, mas não sabe o que fazer com a mochila, com o isopor normal, tá bom? E eu espero ter ajudado. Esse isoporzinho aqui, eu não lembro quantos litros ele é, mas eu acho que ele é de 5 litros. Mas tem como você ter uma ideia, ó. Olha o tamanhozinho aqui, vou mostrar aqui pra vocês. Você pode chegar lá e ver, tem um isopor menor do que esse, não é, ó. Você pode ver a medida aqui, ó, do copo, ó. Tá vendo? Tem a altura de um copo de 700 ml. Você faz um suportezinho com isopor, com esse coisinha de isopor mesmo. Ó, pegar aqui de 700, como eu fiz. Esse aqui eu passei fita pelos lados dele pra não quebrar. Coloca aqui, ó, pode ser lá embaixo mesmo, gente, porque o outro copo ele firma muito, o copo que vai vazio do lado, ou o outro copo que vai cheio também. É isso aqui, esse copo, eu só uso de molde, eu só uso de ajuda, tanto esse quanto os outros ml, quando vai um só, gente. Quando vai cheio aqui, é perfeito. E aí eu coloco cada pedido em isopor diferente, que fica perfeito também. Tá bom, gente? Espero que você tenha gostado. Deixa seu like, deixa seu comentário, que eu quero saber se esse vídeo te ajudou. Compartilha com alguém que tá precisando desse tipo de conteúdo. E... fique com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau!